Pessoal, se você estiver gostando do vídeo aí, pessoal, deixa o likezinho e compartilha com os amigos. Pessoal, aqui quem tá falando aqui é o novo dono do canal aqui, Cope Master of Game aqui, o novo dono do canal, Caio Cope, resolveu fazer outros projetos aí, por isso resolvi passar o canal pra outra pessoa aí. Ele falou que não daria tempo pra fazer mais vídeo, né, essas coisas aí, live e outras coisas aí, né. Por isso resolvi passar o canal para outra pessoa aí. Eu agradeço de coração quem me segue aqui no canal. Todo dia tem vídeos, lives e outras coisas a mais. Se inscreve aí no canal e ativa o sininho das notificações. Muito obrigado a todos. Eu agradeço de coração. Muito obrigado a todos. Vamos assistir aqui este vídeo aqui. Valeu a todos. Muito obrigado.
Pessoal, vão deixando aí o likezinho aí e um comentário no vídeo aí para fortalecer o canal. Ajuda demais o canal. Muito obrigado a todos. Greetings, Earth creature. Are you ready?
Pessoal, como você vê aí, pessoal, subimos no nível 39 aí, outra nova conquista aí. Estamos no nível 39, rumo ao nível 40. Se inscreve no canal aí, pessoal, e ativa o sininho das notificações. Deixa o seu like e um comentário no vídeo de hoje. Allow me to introduce myself. Só mais um vídeo terminado aqui. Você que é inscrito no canal aí, não se esquece de deixar o likezinho, fortalecer o canal e convide seus amigos para se inscrever no canal. Muito obrigado a todos, até a próxima, se Deus quiser.